Jefferson, de 22 anos, foi preso logo depois de postar na rede social foto curtindo o dia de sol na piscina e a noite numa festa. Ele estava sendo monitorado há 4 meses pela polícia e apontado como um dos integrantes da maior milícia em ação no Sudeste. Veja. Nas fotos, o miliciano Jefferson Luiz da Costa, de 22 anos, aparece curtindo um dia de sol na piscina. Depois, com um sorriso largo, aproveita a noite para beber em um bar. Mas essa vida boa acabou para o criminoso. Chegou de cabeça baixa, algemado e acompanhado por policiais civis à delegacia da Cidade Nova, no centro do Rio. O criminoso estava sendo monitorado há 4 meses pela polícia judiciária e foi preso em casa, no bairro Banco de Areia, em Mesquita, na Baixada Fluminense. De acordo com as investigações, Jefferson faz parte da maior milícia atuante no estado e que é liderada por Wellington da Silva Braga, o Eco. No momento da prisão, o miliciano estava com um fuzil, 2 pistolas falsas, caixas de cigarros contrabandeados e roupas camufladas. Ainda segundo a polícia, Jefferson vai responder na justiça por porte ilegal de arma de fogo de uso restrito e receptação qualificada. Já durante a tarde, em Guaratiba, na Zona Oeste, a polícia ambiental prendeu 2 homens em flagrante nessa área de vegetação nativa. O local estava sendo preparado pela milícia para a construção de um comércio irregular. Uma retroescavadeira e um caminhão foram apreendidos. A polícia não divulgou os nomes dos milicianos. Os 2 foram levados para a delegacia do bairro. Eles vão responder por crime ambiental e formação de quadrilha.